Estado investe 50 milhões de reais em parques tecnológicos. Eu sou o jornalista Newton Schiller e o programa Mateando com o Governador já está no ar. Bom dia, governador Tarso Genro. Bom dia, Schiller. Bom dia, gaúchos e gaúchas. Governador, o que aconteceu que o Rio Grande do Sul passou a ser modelo em parques tecnológicos no Brasil? Primeiro, porque nós destacamos 50 milhões de reais para dar sustentação para esse programa. Segundo, porque nós temos uma visão que, sem parques tecnológicos que têm a capacidade de induzir a criação de empresas e qualificar essas empresas tecnologicamente, o desenvolvimento do Estado do Rio Grande do Sul seria um desenvolvimento capenga, seria um desenvolvimento frágil no seu andar. E essa iniciativa do governo teve uma acolhida extraordinária, inclusive a partir de 3 parques tecnológicos já instalados aqui no Estado, né? O Parque Tecnológico da PUC, o Tecnopuc, Tecnosinos e o Valetec, né? Que são 3 parques que estavam em andamento, que nós jogamos ali recursos, articulação institucional, e daí disseminamos um programa no território de parques tecnológicos que vão, né, impulsionar o desenvolvimento econômico e social do Estado, a criação de empregos, né? Só o que se fez até agora já criou em torno de 6 mil empregos aqui no Estado. Empregos de nível, empregos, né, vinculados a padrões tecnológicos novos. Então, é um programa importantíssimo do governo do Estado, não é de graça que o ministro Raup disse que o Rio Grande do Sul é modelo, né, na criação de parques tecnológicos e que serve de referência, portanto, para o Brasil. Até 2014, então, serão 9 parques tecnológicos. Este número supera a meta do governo? Supera, né? Nós tínhamos como meta 6 parques tecnológicos nesse primeiro período e vamos chegar a 9 parques tecnológicos. E estamos nos movimentando, inclusive, para aumentar esse número de 10, né? Porque estamos visualizando já, não a possibilidade, mas já temos uma orientação institucional para, através de um acordo com a Universidade de Caxias do Sul e também nos articulando com a Prefeitura de Caxias, né, que é nossa companheira de projeto, né, nossa solidária, né, instituição de apoio, constituir um parque tecnológico também em Caxias. E é muito importante que lá se aloque um parque tecnológico, porque todo mundo sabe que a economia industrial do Estado tem uma grande importância naquela zona, né? Aliás, esse corredor aqui, Porto Alegre, Caxias, essa região, ela envolve em torno de 60% da produção industrial do Estado, né? E aí, no caminho, nós já temos um bordejar de parques tecnológicos que vão fortalecer o desenvolvimento regional. Governador, que tipo de tecnologia é desenvolvida nestes parques e quantos empregos foram gerados nos últimos anos? Os empregos, até agora, foram 6 mil, eles irão, certamente, até o fim do ano, a mais de 10 mil empregos, né, que serão gerados, como eu digo, empregos de níveis, né, empregos de um padrão remuneratório superior ao padrão médio do Estado do Rio Grande do Sul. Nós já atraímos para esses parques que estão em funcionamento em torno de 120 empresas, 118 empresas, aproximadamente, e temos preocupações muito matizadas, muito claras. A mais importante delas é aquela que se debruça sobre a tecnologia da informação, né? Temos o exemplo da HT Micron, né, aqui na Grande Porto Alegre, que é uma empresa que se alocou em função desse estímulo. Mas isso aí também atinge a área médica, né, a produção agroindustrial, biotecnologia, né, vários frontes aí de qualificação tecnológica que tem vínculos diretos com a matriz produtiva do nosso Estado. Governadora, a ideia, então, é de espalhar esses parques para todo o Estado, para que todas as regiões, na verdade, sejam beneficiadas. A ideia é essa, né? Por exemplo, hoje nós já temos a ambição de nos estender, né, em direção a Caxias do Sul, com esse parque tecnológico que já está sendo negociado, mas também para a região do Alegrete, né, através da Unipampa, que é uma instituição, aliás, que eu tenho muito orgulho, né, porque fui fundador da Unipampa com o presidente Lula, e que agregou um valor extraordinário àquela região do Estado, que tinha uma carência muito grande de universidades altamente qualificadas. Então, a Unipampa deve ser, sim, nossa parceira institucional para um parque tecnológico que será alocado ali na cidade do Alegrete. Ok, então, governador Tarso Genro, muito obrigado pela sua participação.
O programa Mateando com o Governador volta na próxima semana. Até lá. Até lá.